Em nome de Jesus, todo pecado seja destruído em nome de Jesus, todo vazio seja preenchido por tua santidade. Pecado será destruído. Escuta agora, ó. Escuta isso. Mais um bebê na manjedoura e nem um homem pregado na cruz. Ele vive, ele reina, e o teu reino será para sempre. Ele vive. Aleluia, glória a Deus, aleluia, meu Deus do céu, gente,
Hoje eu tô na graça, tô pegando fogo. Ei, xalamanarabadadarei, labatakalamachou. Ei, calabassuri, canta lamanarehei, canterei calabassuri. Drica labassuri, canta labaxanta, labassuri, canta labaxetre, calabassuri, canta labaxanta, labaxanta, labaxanta. Ah, meu querido. Shalom, mano. Gente, com vocês aí, tá? Apóstolo João Édipo, queria que vocês escrevessem aí papo profético com o apóstolo João Édipo. Édipo escreve E-D-P-O, então fica atento, meus escribas aí, ó, escrevam aí, papo profético com o apóstolo João Édipo, E-D-P-O, em letra maiúscula para eu fixar. Fala, lindão, finalmente chegou nosso tempo, né? Sim, o senhor falou do meu nome aí, pensa numa interferência divina. Eu tenho aula, tem 4, talvez 5 anos com um rabino da comunidade Bnei Noa, por causa do meu nome. Eita! Ele me chamou no Facebook, assim que ele mudou para o Brasil, e disse assim, eu quero te dar aula. Mas como eu conheço alguns judeus, eu pensei, esse cara está querendo me vender alguma coisa, certeza. Falei, eu não quero comprar nada não, moço, eu estou até numa situação financeira ruim, tá? Ele falou, eu não estou te vendendo nada, eu quero te dar aula. Só preciso que você me fale que diáspora, foi a primeira vez na minha vida que eu ouvi a palavra diáspora. Ele falou, qual diáspora você veio? Eu falei, eu não vim em diáspora nenhuma, não sei nem o que é isso. Ele falou, não, você não é judeu? Eu disse, senhor, não, eu sou goiano. É quase igual, mas é um pouquinho diferente. E ele disse assim para mim, mas você tem certeza que você não é judeu, não? Eu falei, mas por que o senhor está perguntando? Ele falou, por causa do seu nome. Eu falei, olha, desculpa, mas no Brasil tem Souza demais, João demais. Ele falou, não, é o Édipo que eu quero saber. Eita! Aí eu expliquei. Agora, se eu imagina alguém brasileiro explicando mitologia grega para um judeu. Falei, Édipo, minha mãe assistiu na novela, mas é uma maldição que é o cara que apaixonou pela mãe, matou o pai, tá? Aí o rabino falou, nossa, eu não sabia. E eu falei, por que que você queria falar isso? Ele falou, não, porque em hebraico, E-D-P-O é a palavra Kedur. Significa juiz ou alguém testemunha que persevera na aliança. Na hora eu comecei a chorar porque João 1:6 fala assim, e veio um homem enviado por Deus, e João 1:7, seu nome era João, né? E João 1:7 diz, e ele veio como testemunha. Então, hebraico, lá em hebraico, o João 1:6 e João 1:7 formam meu nome. Aí eu tive que agradecer a Jesus, e minha mãe me disse, não, João, quando eu acordei, eu estava no cartório, uma voz falou para mim, não é para você escrever assim, é para você escrever assim. Eu falei, Jesus interferindo para mim não carregar marcas, né? É porque Deus, ele é muito zeloso com o nome. É até bom, porque eu estava falando com você ainda há pouco aqui, que nós marcamos de falar sobre discernindo o tempo e o modo, né? Alguma coisa desse tipo. Sim. Só que eu estava aqui, eu estou orando em línguas desde cedo, e o Espírito Santo falou assim, o tema quem decide sou eu. Por isso que eu falei, bota papo profético com o apóstolo João Édipo, porque quando junta dois guerreiros, meu irmão, você sabe que tem aquela música, guerreiro com guerreiro fazem zigue-zigue-zá. A gente vai no zigue-zigue-zá aqui. E eu tô numa... Eu tô numa unção de interpretação de nome muito forte. E eu não tinha pensado nisso, mas você sabe que o Édipo, ele tem essa raiz hebraica, mas ele foi satanizado pelo grego. Mas mesmo na tentativa de satanizar o grego, um profético veio carregado, porque Édipo, no grego, significa aquele que teve os pés furados. Eu não sei se você já viu isso, né? Sim. Porque um determinado pastor, na cultura antiga, encontrou um bebê com os pés inchados e furados.
E ele criou essa palavra oidipós, né? Oidipós, que significa aquele que tem os pés furados. Então, irmão, você está na unção do Cristo. Não, e eu chorei muito, porque quando o Rabino me disse isso, e aí eu fui estudar a parte grega da coisa. E ele me disse assim, olha, e aí o casamento é perfeito, porque tipo assim, o Édipo foi abandonado num monte, né? E João significa graça ou resgatado. Então, se eu fui abandonado em algum lugar, a graça veio e resgatou, sabe? Então, e isso foi parte de uma cura. A minha vida é muito... eu fui colocado por Deus para dentro do ambiente familiar, eu ser um para-raio que vai impedir das coisas continuarem. Mas, por exemplo, eu conheci meu pai na minha concepção, eu nasci, ele estava lá. Ô, João, enquanto você vai falando, me diz qual é o seu nome com todo, completo. João Édipo... Souza. Souza. Só isso? Só. Tá, então vai falando aí do seu pai. Não, e eu nunca não encontrei, não conheci. Fui encontrar ele com 28 anos. E cheguei lá, levei uma oferta para ele, ajoelhei no pé dele assim, falei, me abençoa para mim ser um homem de Deus. E ele, as palavras que ele liberou, foi algo assim marcante, porque ele disse assim para mim, eu abençoo para você dar conta de ser tudo aquilo que eu nunca fui. Eita! E ele morreu exatamente, eu sei que o senhor entende de ciclos, ele morreu exatamente 4 anos exato assim que eu o conheci. Eu conheci dia 26 de janeiro de 2016, e ele faleceu dia 26 de janeiro de 2020. E eu assustei com a notícia, eu não consegui ficar tão próximo dele, porque ele morava em Cachoeira do Sul, eu moro no Mato Grosso, e falei falava com ele ao telefone, mas a voz dele estava muito debilitada por causa de uns derrames que ele tinha tido. Aí, quando ele faleceu, eu falei, Deus, o que está acontecendo? O senhor me disse, João, quando você foi lá, 4 anos depois, a misericórdia visitou ele. A resposta que ele deu, a misericórdia, o salvou e terminou o ciclo. Não tinha muito mais o que fazer. Então, eu fiquei pensando, agora eu fui na minha mãe em Portugal. Porque, oficialmente, eu fui realmente, a história de Édipo tentou se executar na minha vida. Porque eu nunca me relacionei com a minha mãe, mas eu fui abandonado pelo pai e também pela mãe. Minha mãe foi embora do Brasil, me deixou aqui com 14 anos e nunca mais voltou até hoje. Eu a reencontrei porque eu fui pregar em Portugal, fui até com o posto Judá Bertelli lá, ele estava conosco lá na igreja do Adeildo. E peguei e mudei o fui lá, ajoelhei diante dela, dei uma oferta para ela e acabei com essa esfera do abandono. Porque antes de você ter um profético eficiente, você tem que aprender a ser filho. Ninguém Sim. que tem o coração de filho, por quê? Porque a gente, na nossa geração, muito de nós queremos ser pais, né? Mas antes de eu ser a paternidade, ela é sarada assim. Eu aprendi a ser filho, eu descobri que eu estou numa família... E agora eu posso me tornar pai. Mas sem eu passar por esse processo de filiação, a minha paternidade vai ser opressora. Eu vou reproduzir o modelo de abandono. Então, eu fui inserido e tratado para ficar nesse... E um dia chorando, que eu falei, Deus, o senhor não tem um ministério comigo, não. Aquelas crises que a gente dá, né? Falei, porque as coisas que eu estou envolvido são só no ambiente familiar. E o senhor me disse, João, mas onde o Elias trabalha? Ele trabalha na mesa. Ele converte o coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais. Não tem nada mais familiar na Bíblia do que o espírito de Elias. Eu falei, agora eu entendi, sabe? Então, esse movimento, assim, Deus
eu sinto, não é uma soberba, nem de maneira nenhuma, mas eu sinto que Deus marcou a minha vida, que eu fui inserido com uma eleição para poder fazer esse serviço que eu estou fazendo na esfera familiar. Porque eu vou te contar para o senhor como é que eu me converti. Eu mudei de cidade, de uma cidade a 300 Vem cá, quilômetros. deixa eu te contar antes de você entrar na outra, porque vem uma Sim. onda pesada. Antes de eu conseguir respirar, vem outra. Aí não dá. Você, Deus está me falando aqui o seguinte, uma coisa que eu nunca tinha parado para pensar. O ser humano sofre muito de orfandade emocional no mundo, você sabe disso. Eu prego Sim. muito sobre paternidade. Só que Deus está me dizendo que o órfão, ele tem uma capacidade profética muito grande. Porque no desejo que ele tem de encontrar a paternidade, ele tem um código muito grande dentro dele de busca pelo poder de Deus e pela liberação de Deus. E os maiores profetas que existiram na história foram os que eu apelido de tesbitas, que são aqueles profetas que surgiram do nada. Eles não tiveram uma paternidade durante muito tempo. E eles se tornaram profetas grosseiros, claro, porque você acabou de falar isso. A gente acaba transferindo muitas vezes as nossas. Nós fomos criados no deserto. Por que eu te falo isso? Porque eu também fui curado de orfandade. Eu tenho 45 anos de idade, com 43, se eu não me engano, ou 42. Tem uma travadinha na. Alô, Aleluia. alô, alô. Voltou, voltou. Tá. Alô, alô, alô. Vai fluir em nome de Jesus, gente. Que o leão tá rugindo, quem não temerá? Se o leão tá rugindo, até a internet vai ter que obedecer em nome de Jesus, esse espírito de trava, esse espírito de roteador, esse espírito. Esse espírito de queda de conexão. Eu abro agora Voltou, um eu portal mudei. espiritual. Eu ativo em nome de Jesus a internet do céu agora, a conexão profética agora, o portal espiritual está aberto em nome de Jesus. Mas por que eu só estou te falando Amém. isso? Voltou. Porque você foi a Portugal, cara, e a palavra que você é João é Édipo Souza, né? Eu estava vendo aqui que o Souza significa seixo, e a palavra seixo, a origem dessa palavra, ela no latim. Ela é pedra. Ela é pedra, como Pedro. Mas também Sim. a seixa, tem a seixa também, que deu origem à palavra Souza. A seixa é uma pomba selvagem. Né? Você já viu isso? Já estudou sobre isso? Não, não, Então, não. a pomba Só selvagem. isso para papel. Sabe onde essa pomba selvagem é nativa? Da onde ela é nativa? Não. De Portugal. Eita, não sabia. Forte isso, Então, hein? geralmente o nosso terceiro nome, ele traz um código de cura para os dois primeiros de alinhamento. Porque veja bem, o meu nome é o nome viking, meu nome é o nome nórdico e muito profético, porque Ricardo ele foi criado lá na França, quando os vikings tomaram parte da França e colonizaram, e ali surgiu um guerreiro chamado Ricardo, que é Rick Hard, poderoso guerreiro. Martins é um nome grego, que é o deus da guerra, Marte. Aí alguém fala assim, o cara é endemoniado, porque ele é viking e ele é grego ao mesmo tempo. Nada, nada, eu não sou endemoniado, porque Deus ele sempre vai trazer um código para resgatar o nosso nome. No profético. E como Deus resgatou o meu terceiro nome é Ribeiro. E Ribeiro é o um nome cripto-judeu.
que significa bem-aventurados aqueles que estão próximos ao ribeiro. Então, ele bem-aventura o Ricardo, ele bem-aventura o Martins e ele bem-aventura todos os que estão ao meu redor. Por isso que eu tenho uma unção de paternidade. E eu era órfão, só que eu era um órfão que fui curado. E hoje você vai ver que Elias e João Batista, que também cresceu no deserto, eles abriram escolas de profetas. Então, muitas vezes, o órfão ele é curado no seu nome, na sua identidade, para que ele abra uma escola profética e ele faça uma geração que não passou pelo caminho que ele passou. E é gerado no caminho inverso, que é o seu caso. Assim, Elias sem pai vai dar o fruto de um discípulo, Eliseu com dois pais que honram duas vezes, porque ele buscou Eliseu lá na casa do pai dele, falou: você está trabalhando, você está honrando. Então Elias nunca celebrou a orfandade, ele sempre celebrou: olha, eu estou lutando para que aqui tenha paz, sabe? Que avance. Então, é esse um serviço importante. Elias fez do profético dele não um modelo. Ele falou: o modelo é Jesus, eu venci uma guerra aqui e você vai vencer. Porque quando eu fico bem legal quando os três reis vão chamar um profeta, alguém pergunta para eles, falando bem assim: olha, tem alguém aqui que está com a palavra do Senhor? A resposta do rei tem Eliseu, filho de Safate, que deitava água nas mãos de Elias. Águas fala de pureza e mãos fala de obra. Então, alguém que a vida dele justifica a obra de Elias. Então, o Eliseu trabalhando, honrando. E também de inocentar. Eu gosto de falar esse texto porque muitas vezes alguém fala mal do seu mentor, né? Por exemplo, você, se eu não me engano, é filho do Judá Bertelli, né? Não, não, eu conheço ele só de rodagem assim. Eu congrego com o apóstolo Rinaldo. Ah, apóstolo Rinaldo, olha só que tremendo. Então, agora, se você vê qualquer pessoa falar mal do apóstolo Rinaldo, o que que você vai dizer? Você vai dizer o seguinte: não, eu lavo as minhas mãos do meu mentor. Joga água inocente a ele. Depois você conversa com o Rina e pergunta: ó, tá rolando alguma coisa, cara? Tô falando de você aí fora. Só que se depender de mim, por onde eu passar, eu vou lavar as suas mãos. Sim, é isso mesmo. É tipo assim: olha, você pode não concordar, mas a vida dele me justifica. Então, eu gosto Isso. muito quando Paulo vai posicionar os profetas, ele diz que vieram em segundo lugar. E só pessoas muito maduras não são gananciosas para querer o primeiro lugar. O profeta tem que ter uma maturidade suficiente para saber que ele é o segundo, não o primeiro. Eu sou alguém que vai te ajudar nessa tarefa. Entendeu? Eu estou movido por isso. Então, as pessoas dizem: ah, eu tenho que liderar porque eu tenho uma palavra profética. Eu digo: se você tem uma palavra profética, você tem que auxiliar. Paulo diz que os profetas estão em segundo. Então, é essa natureza Não. que eu tenho tentado resgatar com as pessoas aqui. Isso é muito forte, cara. Isso é muito lindo, extraordinário. O segredo de ser o segundo. Quem é primeiro é órfão. Porque não tem um Exatamente. sobre ele. Isso, e Uau. ele diz assim: ó, você foi treinado para ser filho. Então, isso é tão poderoso que lá quando começou a falar da abertura do Espírito da profecia sobre todos, ele diz: ó, o Espírito será derramado sobre toda a carne, mas os filhos que vão profetizar. Então, a carga do profético se manifesta em quem tem o coração de filho, quem tem um amor pelo segundo lugar. Então, quando eu não tenho um anseio de ser um usurpador, eu não entendi a igreja como escalada, que se eu fizer tudo certo, eu vou ser o primeiro, eu estou pronto para ser o profético. Então, eu posso ser a vida inteira eficiente no Senhor e ser sempre segundo lugar. Entendeu? Então, esse sentimento que Deus está trazendo vai sarar o Brasil, dos profetas nos seus lugares, sabe? Então, Deus está marcando essa estação para que a gente possa compreender. Eu vou te falar uma coisa, meu irmão. A minha vida, ela nessa pandemia, na verdade, a minha pandemia começou
há um ano atrás, né? Quando foi lá para junho, lá para julho do ano passado, foi maio do ano passado, o Espírito Santo falou assim: começa a orar em línguas 2 ou 3 horas por dia, porque algo vai acontecer. E eu mandei que eu não orava tanto em línguas, e eu comecei a orar, aí Deus começou a falar do ano passado para mim assim: agora muda de uma casa, eu morava numa casa cara, Deus falou para mim: muda para uma casa baratinha. Tira seus filhos da escola particular e bota na pública. E ele foi ajeitando tudinho para quando viesse a pandemia, tivesse tudo organizado, porque Deus não faz nada sem avisar os seus profetas, né? Então foi tudo preparado. E eu ia falar, até esqueci porque eu estou falando isso. Mas a questão é que, meu Deus, fugiu da minha mente porque eu estou falando. Alguém precisa ouvir essa palavra aqui agora, talvez. Talvez seja por isso. Eu acho que eu estou lembrando. Mas durante muito tempo da minha vida, apóstolo João Édipo, eu, assim, muita gente está me vendo na internet esses dias, fala assim: de onde surgiu o Ricardo? Está falando com essa turma tão importante aí, esses caras tão abençoados, são poderosos. Outro dia eu estava conversando com o Júlio de Oliveira, ele falou assim: mano, de onde tu surgiu que eu nunca te vi? É porque eu vim de uma raiz, eu me converti numa raiz batista tradicional, depois passei pela Assembleia de Deus, e os códigos que foram colocados em mim eram códigos de ser o primeiro, não de ser o segundo. E o que acontece? Eu passei muitos anos da minha vida, Deus me exaltou muito. Eu preguei para mais, eu treinei mais de 200 mil pessoas na área de batalha espiritual no Brasil e fora do Brasil. Eu já preguei em 23 estados. Quase todas as denominações do Brasil já abriram porta para eu dar treinamento. Só que, olha como é que eu era. Tudo que eu aprendi na Bíblia e na experiência. Eu nunca li livro das outras pessoas. Para você ter uma ideia, eu prego sobre batalha espiritual há dezenas de anos. Eu nunca li livro da Neuza Tioca, nunca li livro do Daniel Mastral, nunca li livro de outras pessoas. Mas eu nunca li, não é porque Deus queria me revelar na palavra apenas. Eu nunca li porque algo na minha vida, no meu íntimo, no meu ego, me dizia: você não precisa aprender com outras pessoas. E claro, Deus me usou e continua me usando muito pela misericórdia e pelo propósito, não apenas pela misericórdia. Só que, veja bem, eu passei muito tempo da minha caminhada com esse código do primeiro. E isso atrasou muito o processo da minha vida. Por quê? Porque eu não queria ter um mentor, eu não queria ter uma paternidade, eu não queria ter influenciadores sobre a minha vida, eu não queria ter... Eu tinha, teoricamente, entre aspas. E de 10 anos para cá, eu comecei a alinhar isso. Para você ter uma ideia, eu talvez nunca tenha ido em um congresso de batalha espiritual, ou um congresso apostólico, talvez eu nunca tenha ido participar na minha vida. Eu ministrei milhares e nunca fui em nenhum. É uma coisa que agora, depois da pandemia, eu vou até tirar o atraso, eu quero sentar para ouvir. Porque o segredo do sucesso é você ser o menor da mesa, né? Mas o que eu quero... Só para finalizar essa frase aqui, o que eu quero testemunhar aqui é o seguinte: de uns 2 ou 3 anos para cá, a minha mente começou a mudar em relação a isso. E isso que você está falando aí sobre o seu segundo, Deus já colocou no meu espírito, tem 2 ou 3 anos, não com essa frase tão bonita que você colocou, mas dentro de mim. E como revolucionou a minha vida depois que eu me posicionei na qualidade de ser um mentoreado e um paternizado. Isso é sobrenatural. Paulo disse que foi ao terceiro céu, que ele não recebeu o apostólico nem de carne nem sangue, mas ele disse que ele desceu em Jerusalém por causa de uma revelação. E eu não tenho ninguém que dilui do meu espírito que ele a revelação que ele desceu, tudo que você tem precisa ser validado por Pedro, Tiago e João. Então, o que falta para os Paulos que estão fazendo tenda no Brasil é ter essa revelação. Cara, Deus falou comigo, eu fui lá no céu, eu recebi, mas deixa eu descer e conferir com alguém. Meu Deus. Porque meu se Deus está falando comigo e é o mesmo Deus que você processa, alguém vai dizer assim: peraí, senta seu coração no lugar correto. Então, nós vamos assentar nisso, sabe? Essa revelação é que vai fazer
o efeito na vida de Paulo. Paulo, Deus falava com ele, Paulo fez coisas que nenhum dos apóstolos fazia, mas de tempo em tempo ele voltava de Jerusalém para alguém estender a mão e dizer para ele, bênção. Olha, eu tenho certeza, pela tradição, Pedro, Tiago e João não tinham o mesmo conteúdo que havia dentro de Paulo. Mas Paulo carregava uma coisa de eu vou me submeter a eles e o conteúdo que eu tenho agora está validado. Porque quando Deus coloca alguém para mandar em você, Deus está pronto para te colocar em autoridade. Quando você não tem ninguém para te dizer não, você não sabe administrar os sims que Deus te dá. Então, uma vez o Senhor me disse isso, muito importante, quando João Batista respondeu para os fariseus, eu sou a voz do que clama no deserto, ele estava validando que ele estava debaixo da submissão de Zacarias. Porque ele disse assim, olha, eu sou o fruto da renúncia do meu pai. O meu pai ficou em silêncio para que eu fosse a voz. Então, quem entende que é continuidade do serviço de outra pessoa, tem poder para apontar o Cristo. Então, eu até brinco, a gente batizou aí, que todo mundo começa no ministério com o espírito de Rambo, sabe? Não, eu dou conta, eu vou conseguir. E normalmente, se você não tiver esse ímpeto, você não está pronto para o serviço. Mas o que Deus está te chamando é que quando você amadurece, você diz, opa, peraí. Não é só pela eu ir lá vencer a guerra. Eu preciso de sabedoria para construir. Então, eu preciso de alguém conferindo. Então, Deus posso estar chamando muito forte. E no Brasil, a pandemia se estendeu um pouco mais que outros países, porque o Brasil é o celeiro de avivamento do mundo. E o conserto é na mesa. Voltar para casa, olhar para os pais e falar, hein, saia meus olhos. E tem uma coisa, o apóstolo. Isso, olha, que live, hein? Que live tremenda. Que live tremenda. Não sei por que eu demorei tanto para te chamar, cara. Eu amo. Aqui, ó. Aquele cara que dá um tapa na cabeça, assim, ó. Glória a Deus pela tua Deus vida. Deus sabe os tempos. É os tempos. É pronto. É isso. É isso. É o tema da live. Foi usado para alguma coisa, né? Que a gente ia falar sobre tempos e estações e modos. Eclesiastes capítulo 8, versículo 5, se eu não me engano, né? O homem sábio discerne bem o tempo e o modo. Mas a questão é a seguinte. Precisamos entender que há uma diferença entre o que fala e o que valida. Isso. Porque nem todo falador é um validador, mas nem todo validador é um falador. Por exemplo, eu posso chegar no meu pai natural, Carlos Alberto Ferreira Ribeiro, meu pai é pastor. Ele não fala como eu, claro que não chega aos pés de falar como eu. Não chega aos pés. Mas se eu chego com um código para o meu pai e falo assim, pai, eu estou pensando em falar sobre isso. Meu pai, ele fala assim, Ricardo, já parou para pensar nisso aqui? Porque meu pai entende de Bíblia, meu pai entende da palavra, meu pai é mestre. Veja bem, meu pai é mestre. Eu sou profeta e sou apóstolo, vírgula mestre. Então, meu pai, ele valida. E quando meu pai valida, eu me torno empoderado para levar essa palavra que foi validada. Agora, se eu, outra coisa, meu apóstolo, meu pai apostólico, meu mentor mesmo, apóstolo Osmarino Araújo. Tem gente, outro dia, uma pessoa falou assim, olha, o apóstolo Osmarino Araújo ainda não é visto na internet como você. O cara prega 50 vezes melhor do que eu. Ele tem uma unção e uma autoridade 100 vezes maior do que eu. Ele só não é um cara da mídia. Aí as pessoas não entendem. Aí fala assim, você tinha que ser discípulo do fulano de tal, beltrano de tal, porque é conhecido. Não é isso. Nós não precisamos da nossa vida de voz, porque voz nós somos. Nós precisamos de alguém que seja o validador. Eu só quero contar um testemunho aqui. Eu, há 9 anos atrás, eu acho, meu pai é assembleano, bem pentecostal, bem pé roxo, bem tradicional, né? E eu falei assim, pai, eu tô indo pregar numa igreja no Espírito Santo,
Eu vim aqui pedir tua bênção. Fui convidado para pregar lá, senti de pedir tua bênção. Meu pai, geralmente eu não peço a bênção do meu pai para quando eu viajo, não. Eu peço do meu apóstolo. Mas eu pedi do meu pai, natural. Eu não sei, ele ficou tão emocionado, ele fez uma oração tão forte. E ele falou assim: você vai, e Deus vai te usar, e Deus vai fazer milagre, e Deus vai te fazer um apóstolo. Meu pai, assembleano, jamais falaria que eu seria um apóstolo. Eu não sei, quando ele acabou aquela oração, eu falei assim, que coisa estranha. Meu pai falando que eu vou ser apóstolo. Eu já era conhecido no Brasil todo como apóstolo, mas eu não tinha a ordenação, a legitimação, só as pessoas me chamavam. Quando eu cheguei no Espírito Santo para pregar, diante de umas dezenas de pastores e líderes, o apóstolo de lá falou assim, ó, Deus mandou encher um chifre de azeite e tornar sobre a sua cabeça diante desse colegiado e te ordenar apóstolo. Sem saber de nada. Aí depois eu ainda tive a legitimação e uma segunda ordenação apostólica com o meu mentor, porque eu precisava que o meu apóstolo selasse e também validasse isso. Eu tive uma dupla validação apostólica. Na verdade, sim, tripla. Na verdade, tripla. Porque meu pai natural falou, um apóstolo renomado do Brasil falou e o meu pai apostólico falou. Mas olha como é importante o poder de você ter paternidade e validação sobre a sua vida. Isso é extraordinário. Isso. E quando eu entendi isso, se eu não carrego alguém que pode validar as promessas sobre mim, elas sempre serão só promessas. Então, quando eu estou entrando, eu não preciso que o meu pastor seja maior e nem melhor do que eu. Correto? Porque se eu vestir ele de honra, se eu vestir ele de respeito, Deus vai usá-lo, não por causa dele, mas por causa da submissão que eu entreguei. Vamos pensar que Eli chegou ofendendo Ana, mas Ana vestiu Eli de sacerdote, ela chamou: meu senhor, por favor, não me trate assim. A submissão de Ana fez a boca de Eli profetizar. Certo. Então, nós precisamos carregar isso, que o meu pastor não é mais sábio, não é mais forte, não é, tem uma mídia maior, porque quem está correndo atrás de mídia, correto, ele quer participar, correto, do despojo da guerra. Correto? E quem está atrás, servindo uma pessoa que é natural ali, que é da casa, ele está lutando pela espada. Uau. Correto? Uau. Então, eu entendo assim, todo mundo foi presenteado por Abraão em vida, menos Isaac. Todos os filhos, Isaú ganhou um recurso e foi embora, os filhos de Quentura foram embora, mas Isaac, porque não foi, ele ficou, ele se tornou herdeiro de tudo. Caramba. Então, nós precisamos entender que aqui não é um comércio, a igreja não é um comércio, onde eu vou atrás de quem está em êxito, quem está em expressão. Eu estou atrás de quem marcou a minha vida. E toda vez que eu sou movido por uma movimentação e eu troco de pastor, eu fui ferido por algo que, quando Deus me explicou isso, mudou minha vida. Chama maldição da oportunidade. Você é um homem que está construindo um processo tudinho. Aí vem um cara famoso e diz: hein, vamos para lá. Você acha que foi Deus, mas foi o diabo que te tirou do lugar. Porque a diferença das duas casas que caiu foi o território que elas estavam. Então, fulano de tal, ele me chamou para ir lá, é Deus, o cara é um homem de Deus. Não, irmão, o diabo não ia mandar o homem do diabo para te tirar. Porque ele não precisa que você se desvie, só que você esteja fora do propósito. E Deus falou comigo, falou: João, isso, Deus falou comigo: João, a única coisa que podia fazer a arca de Noé decolar era a chuva que Deus estava gerando. Então as pessoas pensam: não, se eu for para a igreja do fulano, se eu for para a cobertura do fulano, eu vou ter mais oportunidade. E não é uma oportunidade que nós estamos procurando, nós estamos atrás de um propósito. Eliseu foi dispensado por Elias 4 vezes na mesma jornada. Fica aqui, cara. Não, não, eu aceito ser ofendido, eu vou continuar. Eu aceito ser ferido e vou continuar. Então, as pessoas que se aproximam de nós, um exemplo, nós acabamos agora uma escola de profetas com quase 300 pessoas via internet, e as pessoas, algumas delas mandaram mensagem para mim: posso andar com o senhor? Eu disse: não, você tem pastor.
Se você vir para mim, você vai atrasar 20 anos, porque o processo vai demorar 20 anos para você chegar. Você já está 15 aí, seja fiel mais 5, que você vai amadurecer. Então, as pessoas precisam entender que a fidelidade e a constância são muito mais fortes do que a intensidade. Sabe? Então, nós precisamos amadurecer para isso. E uma igreja... Apóstolo Ricardo Ribeiro, se o meu serviço, o seu serviço for bem feito, nunca mais nós precisamos voltar. Porque nós somos treinadores. E o que valida o treinador é quando o cara está fazendo na mesma excelência que nós. Então, a pessoa que mais trabalha contra o seu ministério, a expansão do seu ministério, é o senhor mesmo. Porque você vai lá e levanta o cara começa a fazer e você não mais precisa ir. Por quê? Porque essa é a nossa natureza. Sabe? Caramba. E eu sinto que no Brasil Deus encontrou o gadareno. Sabe o gadareno que não tinha corrente nem túmulo que o prendia? Sim, mas era preso. Jesus liberta isso, Jesus liberta o gadareno, mas não envia ele. Não chama ele para a equipe apostólica, manda ele de volta para casa. Ninguém tinha tanta autoridade, presta atenção, ninguém tinha tanta autoridade naquele terreno como o gadareno. Sim. Então, dentro, naquela esfera, Pedro era menor do que o gadareno. Então, Jesus disse para o gadareno, olha, o seu apostólico é tocar numa área que ninguém quer tocar, é em casa. E tem várias coisas aí. Na verdade, você tá seguindo uma linha aí. Eu tenho uma série com 12 vídeos de uma hora sobre o gadareno. E eu poderia continuar fazendo vídeo que não acaba nunca. E uma coisa interessante sobre o gadareno é que Jesus, ele honrou a palavra dele, porque ele diz assim, se você chegar numa cidade e você não for bem recebido, você sacode a poeira do pé e vai embora. E quando Jesus entra em Gadara, porque Jesus ele teve que enfrentar 7 demônios para entrar dentro de Gadara, começando com Leviatã lá na tempestade do mar. E ele foi enfrentando um por um, passou pelos porcos, ele foi fazendo zigue-zague. Quando ele chega dentro de Gadara, Jesus, o povo grita assim, sai da nossa cidade, porque fica todo mundo endemoniado. A cidade inteira fica possuída por demônio, que era uma cidade de bruxos, que anteriormente era chamada Antioquia de Semíramis, uma cidade que matava profetas e judeus. E era colonizada por feiticeiros e bruxos. Quando Jesus chega dentro de Gadara, aquela cidade inteira fica endemoniada. Porque eles ficaram com ódio, porque o porteiro da cidade havia sido liberto, que era o gadareno. E aí todos começam a gritar, volta a internet em nome de Jesus. Tá voltando já. Apóstolo Edipo, se estiver me ouvindo, dá um sinal aí, dá um oi. Gente, que palavras tremendas que o apóstolo Edipo tem para nós, hein? Eu vou ter que aproveitar muito esse homem de voltou. Então, a cidade toda ficou endemoniada. E a cidade começou a gritar, sai. E Jesus tinha que honrar a palavra dele. E ele disse, se você for expulso da cidade, você tem que sacudir essa poeira e ir embora. Só que Jesus, aí o gadareno fala assim, deixa eu entrar na sua igreja aí, deixa eu ser um doze teu, deixa eu entrar no teu barquinho, deixa eu ser teu discípulo. Jesus, ele fala assim, não, volta para sua família. Só que família ali foi muito mais do que a mesa com o pai dele, porque ele tinha algum problema para ser tratado dentro de casa, sim. Só que dali ele explodiu, porque ele não ganhou apenas Gadara, mas ele alcançou toda a Decápolis, que era aquele complexo de 10 cidades formado ali. Justamente porque Jesus, ele foi um pai profético legítimo, que sabe aqueles que tem que segurar e as flechas que tem para enviar. Existem flechas, irmão, que não são para aljava. E existem flechas que são para aljava. Nós temos que saber direcionar as flechas certas na hora certa. E mais uma vez, estamos no tempo e no modo aqui. E o senhor tocou um ponto aí, porque a Bíblia fala assim, os dardos inflamados do maligno. E também fala que os filhos são flechas na mão do valente.
Sabe qual é a diferença do dardo e de uma flecha? O arco. Um dardo é uma flecha que vai sem arco. Então, quando eu vou com muita. Quando eu vou sozinho, sem alguém ter me lançado, o que eu estou construindo é o diabo que vai se glorificar. Você é um dardo. Mas quando eu estou debaixo de um lançamento, é um dardo inflamado do maligno. Mas quando eu estou debaixo, sabe, estou debaixo de um lançamento, eu sou um filho que dá a herança do Senhor. Então, quando eu vejo o gadareno ficando ali, ele está comunicando, olha, e eu escutei uma teoria uma vez, muito legal, que o gadareno que ganhou o cara que abriu os olhos de Paulo, esqueci o nome dele agora, mas Ananias. Sabe, Ananias, lembrei. Então, se ele ganhou, o gadareno contou a história dele, ó, eu era um cara que vencia todos os grilhões. E quando o Paulo foi encontrado por Jesus, e Jesus falou para ele, que adianta você dar contra o aguilhão? Jesus falou, esse cara aí, cara, eu posso falar com ele, porque eu fui discipulado por alguém dessa mesma área. Então, dura coisa contra ti recalcitrar contra meus aguilhões. Ou seja, você não tem para onde correr, você é meu, eu te carimbei, você agora me segue. Então Deus está levantando para nós uma geração de homens que vão ser poderosos, mas não... Porque o grande problema, apóstolo, é que os nossos maiores e as pessoas mais eficientes do trabalho espiritual no Brasil, elas perdem muito tempo na estrada. Então chegou uma hora de nós levantarmos cada região, cada lugar, cada comunidade, alguém eficiente. Por quê? Porque nós vamos fazer, ter um treinamento, mas o objetivo é que aquela comunidade nunca mais dependa de mim. Por quê? Porque eu não sou mais especial que eles. Antes eu estou lá para servir eles, para serem melhores do que eu. Entendeu? Apóstolo, eu escutei uma palavra hoje que mexeu tanto comigo. Mexeu tanto comigo. Que Nimrod... Olha só para onde a gente está indo agora. Já saímos do gadareno, estamos indo lá para a Torre de Babel. Que viagem. Nimrod, ele estava com a maior das intenções. Você sabia disso? Não. Tava. O que Nimrod queria? Ele falou assim, vou até abrir aqui no texto, que é Gênesis capítulo 11, se eu não me engano. Que o Senhor mande um anjo agora para segurar o ponteiro desse relógio, para que nós possamos finalizar essa live. Cara, eu vou ter que fazer uma semana de live só contigo. Arruma tempo aí. Glória a Deus. Porque você, cara, você é um ordenhador. Você extrai o leite. Você está arrancando códigos aqui. Eu sou outro. E nós somos guerreiros. Espera aí, cara, que eu vou abrir o texto aqui. Se você achar primeiro, a gente lê por você aí. Mas eu acho que eu estou achando aqui. É um jeito de nós, né? Achou? Lê aí, então. Sim. Que fala do de Nimrod, poderoso caçador. Isso. Da Torre de Babel. Construção da Torre de Babel. Calma aí. Era toda a terra a mesma língua e a mesma fala. E aconteceu, partindo deles do Oriente, acharam no vale da terra de Siná e habitaram ali. E disseram uns aos outros, eis que façamos tijolos, queimá-los bem, e folhes o tijolo por pedra e o betume por cal. E disseram, eia, que edifiquemos-nos uma cidade e uma torre cujo cume toque os céus, e façamos um nome para que não seja espalhado sobre a face da terra. Tá bom, aí. O que acontece? O criador da Torre de Babel, né? O grande mentor da Torre de Babel, o pai apostólico da Torre de Babel, o líder dessa multidão, e foi um dos maiores líderes que já existiu, inclusive, chama-se Nimrod. Qual era a ideia de Nimrod? Vamos construir uma torre que toque no céu. Ele usou as duas estratégias do sucesso, né? A unidade e a linguagem. Então, quando você caminha com um povo que está em unidade legítima, propósito, está escrito aqui, Jailson botou, propósito, Nimrod significa propósito, e unitário, unidade. Então, ele tinha um povo que tinha uma mesma linguagem, unidade e propósito. Qual era o propósito?
Tem várias teorias, mas uma das teorias é Nimrod que protegeu. Se vier um dilúvio de novo, nós temos uma torre bem alta. Volte, internet. Voltou. Uma ideia boa. Se houver um dilúvio de novo, por mais que as águas subam, nós vamos construir uma torre que toca no céu, o povo vai subir. Ele estava fazendo tudo certo, só que errado. Por que ele fez errado? Porque ele não sabia qual era o coração de Deus. Então ele tinha ideia, ele tinha visão, ele tinha equipe, ele tinha grupo, mas ele não tinha ninguém para falar para ele assim, cara, só tem uma coisa. Quem tinha essa pessoa? Noé, ou um descendente de Noé. Falar assim, ó, só tem uma coisa, Deus fez uma aliança com a terra. Intercessão. Aqui. Voltou. E finalizar a frase aqui. Ele tinha uma boa intenção, mas ele tinha que ter falado com um dos pais dele lá de trás, que era a geração de Noé, falando assim, calma, cara. Deus falou que botou o arco e que não haverá mais dilúvio. Então, ele fez tudo certo, mas fez errado, porque faltou para ele a direção. Amém? É isso. Não, e você falou uma coisa muito poderosa, que nós pensamos, começamos falando de discernir o modo. E na Torre de Babel, a Bíblia diz que eles usaram betume, correto? Em vez de modo. É, e eles colocaram tijolos em vez de pedras. Então, tijolo, ele é uniforme, ele é igualzinho. Mas pedra, ela não é moldável, tem uma natureza. Então, muitas vezes nós erramos no modo, sabe? E o modo errado desqualifica a obra. Sabe, ele tinha uma motivação errada aí, ele queria fazer algo se preparando para algo que nunca mais ia acontecer. Eu estou criando algo que é inútil. E a Babel significa realmente isso, distração. Então, ele gastou dinheiro e recurso em algo que nunca mais ia acontecer. Então, aquilo não precisava mais funcionar desse padrão. Então, Nimrod representa o cara que tinha o modo errado, sabe? Se ele tivesse feito antes do dilúvio, talvez a Babel até prestasse alguma coisa. Mas pós-dilúvio, não. Sabe? Então, Babel é uma unidade, mas falta de uma compreensão clara do modo. E aí, quando Deus... Pode falar. E aí Deus desce e bagunça tudo, porque Deus falou assim, não é isso que eu queria que o povo se espalhasse pela terra. E ele tirou a linguagem, Sim. Ele tirou a unidade por um propósito. Por que eu estou dizendo isso? Porque tem muita igreja que está sendo Torre de Babel hoje. Por quê? Porque está reunindo o povo com uma linguagem e com unidade, mas sem propósito, sem pastoreamento, sem apostólico e sem direção profética. É a Torre de Babel do dia de hoje. Isso, e eu entro num princípio de dizer assim, olha, eu preciso que vocês reproduzam a minha linguagem, não tenham a sua identidade. Então eu vou te tolar, eu vou te corrigir, eu vou te cortar, você vai deixar de ser uma pedra. E Pedro diz que a igreja é formada de pedras vivas. Não, nós não somos Babel. E um dos lugares das escolas de profetas, que foi estabelecida naquelas 5 endereços, um deles se chama Gilgal, que o Gilgal é lugar de pedras levantadas. Entendeu? E o outro, quando eles saem de Gilgal, eles vão para Betel, que é casa de Deus. Quando as pedras são levantadas, nós montamos a casa de Deus. E o outro lugar que eles vão é para Jericó. Não, detalhe, Betel começou com uma pedra. É? Quando Betel é levantada e ungida... foi Gilgal que aconteceu ali.
Então, Gilgal é pedras levantadas, Betel é casa de Deus, e Jericó é perfumado. Então, quando a gente só vai liberar o bom perfume sobre a sociedade, quando as pedras estiverem levantadas e cooperando uma com a outra. Porque quando o Senhor se encaixa perfeitamente, moldado, você é um tijolo e eu encaixo, não há a sua natureza do Cristo. Porque o Cristo despertava as pessoas nunca copiando ele, mas sempre sendo a natureza multiforme dele. Então, nós precisamos assentar nessa natureza de tentar moldar as pessoas para o nosso ministério. E dizer para elas, olha, acorda, seja vivo. Por quê? Porque Deus vai moldar você. Tem um estudo, inclusive, que diz que Jesus não era carpinteiro, né? Jesus era pedreiro. Ele era... Porque é uma das... Não, mas... Fala, pode falar. Não, é porque nosso pensamento aqui no Brasil, carpintaria, a gente lá confunde com marcenaria. Marceneiro está ligado a marcenas, que é de madeira. Mas o carpinteiro é fazedor de móvel. E o fazedor de móvel que fazia em Israel era pedra. Era o cara que... E a palavra original lá era tecton. Quando fala que Jesus era carpinteiro, era tecton, que significa pedreiro. Porque não apenas os móveis, mas era uma comunidade pobre de Nazaré, que eles atravessavam o lago de Cafarnaum para ir para o outro lado, para vender móveis de pedra e pedras para construção, para que os ricos do outro lado vendessem, trabalhassem. Então ele era o pedreiro porque ele já nasceu com o código de construir com pedras, construir com vidas. Não... E a primeira palavra que ele libera sobre alguém, ele fala, Pedro, Simão, para mim te moldar, eu vou te colocar num material que eu conheço, você vai ser pedra. Por quê? Porque eu estou acostumado a sofrer atrito. O tanto que, quando estão os três lá orando, no jardim, Jesus chama a atenção só de Pedro. Fala, Pedro, você não consegue vigiar comigo uma hora. Eu acho que nessa hora João deve ter feito assim, graças a Deus ele não me viu dormindo, mas os três estavam dormindo. Mas por que que ele chamou a atenção só de Pedro? Porque a natureza de Pedro é diferente. Pedras são levantadas para suportar pressões, e no dia da pressão Pedro estava esfarelando, ele estava sendo Simão, ele estava sendo derretendo. Então ele não estava correspondendo à palavra que tinha sido liberada sobre ele, e Deus quer ajustar isso, sabe? É forte demais o Cristo. A palavra Simão, na verdade, significa frouxo, né? Então, Deus pegou. Deus é tremendo. A gente falta 2 minutos para acabar a live, mas nós começamos falando sobre nome e terminamos falando sobre nome, tudo fala. Deus é muito correto nisso, né? E, até no profético nós estamos sendo hermenêuticos e exegéticos. E o tão legal que quando Jesus falou com Pedro, ele estava repartindo a mesma natureza dele, porque quando Daniel viu Cristo, ele viu uma pedra lançada sem a ajuda de mão de homens. Entendeu? Foi a pedrinha. Então, aí ele falou, cara, eu vou te repartir uma natureza, porque nós vamos dar no fundamento. Que aquela pedra acertou os pés. Ele falou, Pedro, eu estou te chamando para você ir contra um fundamento de outra natureza e a gente vai restabelecer coisas. Sabe, mas só para a gente concluir esse pensamento da pedra, muita gente se levanta com o Senhor como Moisés para ser o Arão e Ur, que é aquele cara que segura as mãos. Mas quando a Bíblia diz que quando as pernas de Moisés cansaram, eles foram lá e pegaram uma pedra. Então, quando se levanta pedras na igreja, quando eu se torno uma pedra e você uma pedra, a primeira coisa que nós devemos manifestar é ser descanso para quem está na batalha. Correto? Lembra? A mão de Arão, de Moisés, melhor, a mão de Moisés estava sustentada. Por quê? Porque se a mão caísse, a guerra perdia. O apóstolo Eduardo aí te chamando de metralhadora profética. Esse aqui é igual o Jair Becker. Esse aqui é igual o Jonathan Beck, depois que começa não para mais, irmão. Edu, eu tô contigo em novembro aí. Vai lá, fala aí. Sabe, um minuto, hein? Então, Pedro, eles estavam segurando as mãos porque
se as mãos caíssem, o resultado para